Por favor, não partem as janelas, por favor, por favor, por favor, por favor. Se vocês partem as janelas, eu que os mato. Ah, dá para meter por aqui, né? Já, não, não subas, não subas. Eu digo não. Destruí. Só tirar a flecha. Calma, calma, calma. Aí, queria fazer combo. Deixa-me fazer com esse, deixa-me fazer com esse. Ele atirou sem querer. Esqueci-me que eu não tenho de ativar. Era hostage. What the fuck? Eu pensava que era coisa, pensava que era um. What the